Aí turma, cheguei nesse lugar top aqui. Quero mostrar pra vocês aqui em Camurupim, top demais. Tô aqui com o meu cachorrinho, com o Vlad, ó. Vamos lá, Vlad. Meus pais aí atrás estão vindo nesse passeio comigo. Vou fazer um voozinho com o drone aqui. Vai ser show de bola. É muito top aqui. Sente o clima, pessoal. Oh, coisa boa. E aí, Vlad, tá feliz? Tá feliz, Vladinho? Ai, ai. Aí, pessoal. É top ou não é? Aqui é pé na areia. Muito show. Pessoal, a gente pediu um pequenininho, um peixinho frito aqui. Vamos esperar chegar. Enquanto isso, vamos dar uma olhada no negócio que tem aqui do lado. Um lugar abandonado, curioso. E vamos ver a beleza desse local aqui. É um lugar muito top. Aqui, ó. Essa barraca aqui. Olha aí como é show. Vamos decolar aqui o drone pra gente ver essas imagens aí. Beleza? Vamos nessa? Vocês estão vendo aqui, acho que o vento está atrapalhando um pouco. Deixa aqui botar uma bolsa aqui, evitar esse vento aqui na câmera. Acho que agora melhorou. Olha aí, pessoal, que show! Vamos virar aqui um pouquinho para o lado. Olha aí o local que a gente está aqui hoje, pessoal. É muito lindo. Aqui é a chamada Praia de Camurupim, aqui no litoral sul do Rio Grande do Norte. Vamos dar uma, se afastar um pouquinho aqui para vocês verem o local que a gente está aqui. Muito top. Olha aí, pessoal. Aqui é o bar do Edival. É top, pessoal. Olha aí, né, a gente tá hoje. Estamos fazendo esse vídeo para vocês aí, aproveitando aqui um dia de sábado. Para não ficar em casa, vamos dar um giro, vamos dar uma volta para vocês verem aí onde é que a gente tá almoçando hoje, nesse paraíso, pessoal. É muito top. Se você tá gostando, você tá no canal Drone Potiguar. Deixar um abraço pros meus amigos lá do sul, Marcel, Christian, Francisco, a turma toda lá que a gente tá sempre em contato, Ivens. Olha aí, pessoal, e vamos fazer esse voo aqui para ver o visual dessa praia. Muito top. Estou gravando esse áudio ao vivo para vocês verem aí como é que é aqui a praia de Camurupim, no Rio Grande do Norte. Vocês estão escutando aí o som do mar aqui, né? A gente está aqui embaixo de uma barraquinha, pedimos um peixinho frito, com macaxeira frita também. E a gente vai fazendo esse voo aqui pra vocês enquanto o peixe não chega, pessoal.
Estou com meus pais aqui hoje. Geralmente eu estou aí com um senador, né? Estou aí com meu amigo Geraldo também. Mas a gente vai tentando fazer esse voo aqui. Olha que coisa demais, pessoal. Os parrachos aqui de Camurupim. Como é bonito, pessoal. É top demais. É muito lindo. Olha aí, que show. Rapaz. Fazia tempo que eu não vim aqui, hein? A maré já tá alta. Não sei se ela tá no ponto mais alto. Hoje chegou já a coquinha aqui. E vamos aqui desfrutando dessa beleza natural toda. Top demais, né, turma? Olha aí que show. Mais lá pra frente, a praia de Búzios, né? A praia de Tabatinga. Vamos dar uma olhada agora lá na praia, pessoal. Vamos ver lá o que o pessoal tá fazendo lá pro lado da praia, hein? São várias enseadas, né? O mar tá bem um pouco mais revolto, mas quando a maré tá baixa, formam umas piscinas muito grandes aqui. E que fica muito legal, pessoal. Fica muito show quando as piscinas estão grandes, né? As piscinas estão maiores. Aí fica show de bola. Olha aí que show, pessoal. Vamos voltar aqui agora. Se a gente começar a ir muito para lá, vai acabar perdendo sinal. E eu quero mostrar algo bem curioso para vocês nesse vídeo. Fica até o final que vocês vão conhecer algo bem bacana. Lá na frente é a Lagoa de Arituba. Vou tentar subir mais o drone aqui um pouquinho para vocês poderem ver. Uma lagoa muito bonita que tem aqui no nosso estado. Olha aí que show. A Lagoa de Arituba é muito bonita, pessoal. Tem uns barzinhos lá na frente. Tem uns quiosques lá. Vou tentar chegar lá para mostrar para vocês. Ver se vocês conseguem ver daí, né? Vamos adiantar aqui um pouquinho o drone. Vou subir aqui mais para não perder sinal. Para vocês verem lá o que eu tô falando. Ó. Olha como essa lagoa é bonita. É muito bonita, pessoal. É como eu disse, lá na frente tem uns barzinhos lá, tem uns quiosques, coisa e tal. Olha aí que show. É muito bonito. Mas vamos voltar aqui, pessoal. Pra gente poder... Olha aí o visual. Pra gente poder ver de fato quero mostrar nesse vídeo aqui para vocês. Vamos tentar aqui trazer o drone devagarinho. Estão tendo uma visão mais do alto para vocês poderem ver isso aí de perto. Mais um vídeo aqui no canal para vocês. Aí tá de bobeira, né? Tá sem fazer nada. Vamos fazer um videozinho pro canal aí pro pessoal ver tudo isso aí que a gente tá desfrutando hoje, né? Afinal, é um local muito bonito, um local diferenciado. Vocês podem ver aí que realmente é um negócio bonito, pessoal. Fica o convite aí, né? Os nossos amigos droneiros lá do sul vêm pra cá fazer vídeo com a gente, voar aqui com a gente aqui. Fica aí o convite aí pra turma toda lá. Trazendo aqui de volta devagarinho o drone. Vamos voltar aqui pro ponto de partida. Aqui existia um condomínio, na verdade era um, chamava de Pontal, né? Pontal de Camurupim. Eu me hospedei aqui algumas vezes antigamente, onde tem essa piscina aí embaixo. E era um local muito legal. Aqui o proprietário era um conterrâneo lá aí de São Paulo e que estava aqui no Nordeste há muitos anos, né? Acabou indo embora, vindo para cá, e depois com o tempo ele faleceu, né? Tem aqui
um parquezinho aqui para criançada, coisa e tal. Tem uma piscina bonita aí, olha que piscina bonita, pessoal. Que piscina bonita é essa, hein? Show! Tá muito bonito. Mas infelizmente o Umbeto já não tá mais entre nós. Mas vamos lá, pessoal, vamos olhar de fato o condomínio aí que eu quero mostrar para vocês. Vamos passar aqui em cima da gente, vamos dar uma olhada nesse condomínio. Um condomínio grande, abandonado, que tem aqui no litoral sul aqui do Rio Grande do Norte. Mais um condomínio aí, né? Aí tá tentando mostrar alguns que a gente já catalogou. E esse é mais um aqui, já faz muito tempo esse condomínio tá aqui. Há muitos anos eu vejo esse condomínio aqui desse jeito. Olha aí, pessoal, a situação que tá aí, ó. É uma pena, né? Vamos tentar dar uma chegadinha mais lá perto. Vamos tentar ver ali o que que tem ali dentro, pessoal. É, não tem nada, né? Não tem nada, parece que tá até muita coisa quebrada no chão ali, não sei se é gesso, o que que é aquilo. Vamos tentar ver aqui o primeiro andar. Olha aí, pessoal. Realmente uma lástima, né? Vou tentar aqui pegar um pouco mais de longe pra gente poder... Ficou um pouco escuro aqui a imagem agora. Vou ver aqui do alto ter uma noção do tamanho desse condomínio. Um condomínio grande que ia sair aqui, mas eu acho que isso aqui, esse condomínio tem mais de 20 ou 30 anos realmente que tá desse jeito, né? A imagem ficou um pouco escura porque a gente tá já no período da tarde aqui, já são 3 horas da tarde. Vocês vão vendo aí pouco disso tudo aí, pessoal. Olha aí, só dar uma olhadinha aqui pro lado aqui se não tem nada do meu lado aqui. Tem uma árvore ali, mas tá um pouco mais distante. A gente tem que estar esperto em tudo, né? Quem voa drone tem que estar sempre muito ligado nos detalhes. Olha aí, pessoal. Ia sair aqui muitos quartos, hein? Eu não sei quantos quartos iam sair aqui, mas eu acho que aqui embaixo ia ter uma garagem. Aqui era uma espécie aqui de caminho para quem ia sair do condomínio, né? Ia dar lá na praia. Aí você via vindo por aqui, você chegava no condomínio. Olha aí. É uma pena, né? Realmente coisas que ocorrem, a gente não entende o porquê, nem sabe as razões, os motivos para que alguém chegasse a construir um condomínio desse porte e depois deixasse ele aí desse jeito, abandonado, né? Olha aí, pessoal, vamos dar uma olhada aqui, ó. Pra vocês verem como é que tá aí, ó. Tá todo na mesma situação, né? Todos os quartos desse mesma forma. Vou tentar aqui andar de lado, que aí a gente consegue ver melhor. Olha aí. É. Infelizmente, você não vê nenhuma diferença, né? Tipo, um com vidro, um sem vidro. Você não vê realmente mudanças, né? De um quarto para outro, estão todos no mesmo estado. Nesse estado lastimável. Vamos dar uma olhada por cima dele aqui agora. Para vocês verem aqui. Parece que tinha aqui uma parte aqui no alto, né? Ia ser uma espécie de varanda aqui, ó. Ia ser top aí, hein?
visual que ia ter aqui, rapaz. Acho que ia ter até uma jacuzzi ali, ó. Acho que ia ter uma jacuzzi ali no canto. Olha aí, pessoal. Vamos subir mais um pouquinho, vai ter uma perspectiva melhor. Pra vocês verem isso, tudo isso aí, olha aí. Quem souber, deixa aí nos comentários. Quem foi que construiu. Se teve algum parente que participou da construção, o que foi que houve, a quem pertenceu, né, em que ano foi. Se vocês têm essas informações aí, eu não pesquisei nada aqui na internet a respeito, como eu sempre pesquiso. Eu só cheguei aqui, levantei o drone e lembrei desse condomínio aqui, estou gravando essas imagens para vocês. Beleza? O pessoal até já tinha botado o piso aqui, ó. Olha aí, ó. Parece que o piso foi arrancado, né? Acho que alguém chegou aí e arrancou esse piso, hein? Andaram levando o piso embora do condomínio. Aqui não tem mais nada. Olha aí, pessoal. Vamos tentar ver o visual que tinha aqui de cima, hein? Quem ia se hospedar aqui, ou quem comprou essa unidade. Vamos baixar aqui o drone um pouquinho para ter realmente a noção do visual que ia ter aqui, pessoal. Olha aí que show. Pronto, agora estamos como se estivesse lá dentro do condomínio. Olha lá, rapaz, ia ser muito top, viu? Ia ser show de bola. Que visual, hein? Já pensou? Vou ser hospedado aqui final de semana, hein? Ia ficar muito. Um final de semana muito gostoso, né? É isso aí, pessoal. Vamos dar uma saída aqui um pouco pro lado, para vocês poderem ver melhor. Novamente. O cachorro tá pedindo alguma coisa aqui que eu não sei o que ele quer. Calma, Vlad, já chega aí. Aí, pessoal. E para completar, uma coisa que eu quero mostrar para vocês, tem outro condomínio ali atrás, abandonado também. Vamos dar uma olhada ali, mas é uma estrutura um pouco mais simples. Mas vamos dar uma olhada ali, pessoal, pra vocês verem ali, ó. É outro condomínio que tem aqui, pessoal. São dois, na verdade, né? São dois condomínios que estão abandonados. Esse aqui eu só soube outro dia que eu olhei pelas fotos de satélite do Google Maps. Foi que eu vi esse condomínio aqui. Eu nem sabia que existia. O outro aqui que eu mostrei agora, não. Esse está há muitos anos, realmente. Vamos dar uma olhada lá de perto, como é que é esse aqui também. É triste, né, pessoal? Outro condomínio abandonado, esse é até 3 andares, ó. O térreo mais 2 em cima. Olha aí. Mas tem até uma planta crescendo ali dentro. Rapaz. Ali, ó. Acho que é uma espécie de um cacto, né? Um cacto tá crescendo ali dentro do condomínio, hein? Rapaz. Olha aí, pessoal. Ia ter várias unidades aqui também. Vamos olhar ele aqui do alto. Tô numa situação bem difícil também. Esse aqui não ia não chegar a fazer a parte de cima aqui. Olha aí. Acho que eles estavam botando alguma coisa aqui, não sei se era. O que era isso aqui? O que é isso aqui? O que será que é isso aqui? É tijolo? Ah, é tijolo. Acho que era alguma parede que caiu. Para de jogar areia. Eu acho que era essa parede aí que caiu. É. Uma parede igual. Pois é, turma. E para completar, eu digo a você que ainda tem outro, viu? Olha ali embaixo, pessoal. Esse aqui, quando eu cheguei aqui na praia, que eu vi, hein? Eu digo, rapaz, tem um terceiro aqui. Você vê um atrás do outro, ó. Um condomínio atrás do outro, pessoal. Impressionante essa situação, olha aí.
Rapaz, olha aí. É, esse aqui era grande também, viu? Esse também era bem grande. Vamos tentar pegar aqui de pulo pelo outro lado. Tá perdendo um pouco de sinal aqui. Olhar pela frente dele do outro lado, pra vocês terem uma noção melhor. Esse era arredondado, né? Ou seja, três condomínios abandonados numa mesma praia. Me diga aí se vocês já viram um negócio desse. Eu nunca tinha visto isso na minha vida, hein? Três condomínios abandonados na mesma praia. Rapaz. Vamos tentar ver como é que era lá dentro, pessoal. Vamos tentar fazer essa imagem aqui pra vocês. Esse parece que não tinha... Tá só a estrutura, né? Tá só o esqueleto. Eita. Como é que pode, hein? Como é que pode? Esse não chegaram a fazer alvenaria nenhuma. Olha aí, pessoal. Esse também ia ser grande, hein? Ia ser grande também esse condomínio. Olha aí. Rapaz. É impressionante realmente, viu? Nossa, a bateria aqui já tá acabando. Vamos trazer o drone de volta aqui pra gente poder encerrar esse vídeo, pessoal. Poder concluir. Vamos fechar com chave de ouro, pelo menos agora com uma imagem legal, né? Uma imagem aí da praia aqui de Camurupim para vocês que estão aí pelo Brasil todo e pelo mundo seguindo aqui o canal Drone Potiguar. Valeu, turma. Olha que top. Vou mostrar para vocês aqui a último take aqui da onde a gente tá para vocês, ó. O rapaz veio aqui agora, já disse que o peixinho tá chegando, hein? O peixinho tá chegando, pessoal. Vamos aqui forrar a barriga. Porque ninguém é de ferro, né, turma? Olha aí que show. Show ou não? Top, hein? Rapaz. A gente chega ali, ó. Onde eu tô ali, ó, pra vocês verem. Onde é que eu tô fazendo essa narração pra vocês, pessoal? Olha aí, ó. Tô usando aqui a tampa da... aqui da do drone para não pegar o vento, hein? Valeu, turma. Um beijo no coração e até lá, pessoal. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Battery level is low. The aircraft will go to the home point in 10 seconds.